Só tirar o cérebro da borboleta. Dracarys, mano. Manda bala. Dali, vai um pouquinho pra sua esquerda. Mínima coisa. Pra esquerda? É, pra sua esquerda. Você tá virado pra onde? Não, vai acho que eu tô pra... muito já, mano. Se eu for mais, eu caio. Pode pá. Ah. Vai dar. Foi. Valeu por esse vídeo, cachorro.